De fragilidade é a habilidade necessária para enfrentar suas batalhas. Por exemplo, eu sei que aqui na Estônia tem os agentes e os líderes de polo. Imagina a quantidade de nãos que essas pessoas recebem diariamente e como será que elas lidam com essa situação? E você, lembra de algum projeto que deu errado? Lembra de alguma atividade que você queria desenvolver no seu trabalho e não funcionou bem? Que tipo de aprendizado você tirou com isso? A antifragilidade tem a ver com esses momentos. Como que a gente volta melhorado de uma situação que às vezes não foi muito agradável? O Nassim Taleb foi quem criou, quem escreveu esse conceito de antifragilidade. E no livro ele fala sobre três pontos: o frágil, resiliente e antifrágil. Qual é a diferença então desses três pontos? Falando sobre frágil, fazendo uma analogia, tem a ver com o vidro. O vidro é o seguinte, se você bate o vidro numa mesa, ele estilhaça. Então, fazendo uma analogia com a nossa vida, as pessoas que são mais frágeis são aquelas que espanam as situações mais desafiadoras. Agora o resiliente, que foi uma palavra muito utilizada. O resiliente é aquele, tipo o bambu, quando você entorta, ele volta para o mesmo lugar, mas ele volta igualzinho ele saiu. Então, fazendo uma analogia com a nossa vida, é aquela pessoa que ela vai, passa por uma situação e volta igual. E o que você deve saber sobre o antifrágil? É aquele que passa por uma situação de estresse ou passa por uma situação mais desafiadora e volta melhorado. Ou seja, ele aprende com aquela situação. Fazendo uma analogia com o nosso dia a dia, eu vou lá, meu projeto deu errado, não funcionou a maneira como eu gostaria que tivesse acontecido. O que eu faço com isso? Eu volto, reflito, aprendo e numa próxima oportunidade eu coloco tudo isso em prática. É como se fosse um músculo. Quando a gente vai para a academia, quando a gente faz musculação, o músculo ele precisa quebrar para depois voltar melhorado e daí funcionar e daí ficar saudável. É mais ou menos o que acontece com a antifragilidade. E por que é importante a gente desenvolver a antifragilidade? É só a gente analisar o que está acontecendo. Muita informação ao mesmo tempo, a tecnologia já chegou de uma maneira super forte na nossa vida, muita coisa acontecendo simultaneamente, as competências que a gente aprende hoje pode se tornar, podem se tornar obsoletas num curto prazo de tempo. Então a gente precisa estar muito conectado com tudo isso para que a gente se desenvolva. Já dizem aí muitos especialistas que novas profissões surgirão e a gente nem sabe que profissões são essas. Então, cabe a nós desenvolver a antifragilidade para lidar com o mundo cada vez mais volátil, ambíguo, incerto e complexo. Para finalizar, eu vou citar uma frase do escritor Alvin Toffler que diz. Os analfabetos do século 21 não serão aqueles que não sabem ler e escrever, mas aqueles que não podem aprender, desaprender e reaprender. Para fechar, vou te deixar um desafio. Aplique o pro numa situação que você considera aí desafiadora na sua vida. E lembre-se, nenhuma competência comportamental a gente desenvolve do dia para a noite. É prática. Todo dia um pouco. Então tenha paciência com você. Tem dia que vai ser mais fácil, tem dia que vai ser difícil, mas pratique, porque só com a prática que a gente alcança a excelência. Espero que você tenha gostado do conteúdo, obrigada por ter me acompanhado e até a próxima!